Porque, carai, vai fumar letreira aí. Vai pôr um caio, era embrulhando pro taco, eu comprei, toca aí. O fogo. E aí, super coisa. Quando a raiz é. Olha, o gantão, vou rapimoar. Oh, pitoleiro, orelha piparão, maré. A gente vai fazer uma punha caindo. O acerite. Qual era Wagner Fleita do Santo, aquele que ele fez? A mãe Reginaldo Carlos de Souza. Fui levado ao Mato Grosso do Sul em abril de 1988. O que me fascinava naquela época era o transe religioso. As grandes rezas que reuniam os índios Guarani e Kaiowá de diferentes aldeias da região. 15 anos mais tarde, o conflito no Mato Grosso do Sul se agravou e tomou conta do noticiário nacional. 14 fazendas foram invadidas. Eles tocaram fogo nas casas e expulsaram cerca de 30 índios que moram na aldeia. Assassinatos bárbaros se sucedem. A mídia trata os índios como invasores e o lobby ruralista no Congresso Nacional ameaça seus direitos. Tivemos um dia o MST, depois nós tivemos o Código Florestal e agora a questão indígena. Não queremos medalhas pelo PIB, não queremos subir no pódio pelo PIB, nós só queremos paz. Retorno aos Guarani Kaiowá para entender as dimensões desse movimento. Mergulhar no passado para investigar as suas origens. Eu vou começar a dar o direito de se defender com armas. A invasão dos índios só se passar por cima do meu cadáver! Minha mãe é muito desesperativa. Aqui eu vou também. Você também, minha mãe. Eu vou também.